O hacker Walter Delgatti Neto, ele está preso desde o dia 5 de agosto. Ele foi preso pela Polícia Federal, acusado de invadir o sistema do Conselho Nacional de Justiça, inserir dados falsos, inclusive um mandado falso de prisão contra o ministro Alexandre de Moraes, que na época era o presidente do TSE. Essa invasão aconteceu no início de janeiro, mas antes da invasão dos prédios públicos em Brasília, ou seja, antes do dia 8 de janeiro. Em depoimento à Polícia Federal, nesta quarta-feira, Walter Delgatti Neto acusou a deputada federal Carla Zambelli. Ele disse que Zambelli pagou a ele R$ 40 mil para fazer essa invasão no sistema. A defesa de Walter Delgatti recorreu ao Supremo para que ele tenha o direito ao silêncio. O ministro Edson Fachin concedeu esse direito. Os advogados tinham pedido também para que ele tivesse a possibilidade de encerrar o depoimento por vontade própria, se se sentisse constrangido. Mas esse pedido, o ministro Edson Fachin não concedeu. O advogado é o doutor Ariovaldo Moreira. Ele já chegou aqui na comissão e a gente vai tentar conversar com ele para saber se o Walter Delgatti vai responder alguma coisa ou se ele vai usar desse direito ao silêncio e ficar realmente em silêncio durante o tempo todo. Bom dia. Bom dia, doutor Ariovaldo Moreira. Bom dia, doutor. O senhor conseguiu no Supremo direito ao silêncio para não se incriminar. Mas o senhor acha que ele vai responder perguntas? Qual vai ser o senhor já definiu com ele qual vai ser o posicionamento dele aqui? Sim, estive com o Walter ontem, no início da noite, né? E a princípio o Walter vai esclarecer, né, os pontos aí obscuros na época em que esteve em Brasília, de setembro até janeiro ou fevereiro, onde ele esteve com algumas pessoas do núcleo bolsonarista. Então ele deve esclarecer. O habeas corpus que nós entendemos tinha aí essa possibilidade sim do silêncio, foi concedida pelo ministro, e tinha também a questão, né, nós pontuamos também o fato dele não ser constrangido aqui quando ouvido pelos parlamentares. Então, na verdade, o objetivo principal é que ele não sofra nenhum constrangimento enquanto preste aí esse serviço ao nosso país. Mas esse pedido o ministro não negou, né? Esse pedido para que ele pudesse interromper. Não interromper, mas o ministro determinou que ele não sofra nenhum constrangimento. No caso de algum constrangimento, então, o senhor acredita que ele pode se negar, começar a se negar a falar? Exatamente, se negar a falar. O Walter deve falar tão somente no que diz respeito ao tempo que esteve com o Jair Bolsonaro, quando esteve com Carla Zambelli e outras pessoas aqui, e alguns militares que receberam o Walter aqui na capital federal. Eu acho que ele vai confirmar aqui o que ele disse ontem na Polícia Federal, de que recebeu, que foi pago pela deputada Carla Zambelli. Você acha que ele vai ter a mesma linha de depoimento aqui? Ontem na Polícia Federal foi tão somente um complemento do depoimento que ele prestou no mês de junho desse ano. Complementou e fez alguns esclarecimentos para a autoridade policial, no sentido de que a origem do dinheiro, como que esse dinheiro chegou às mãos dele, ele fez esse complemento e foi esse o registro. Então hoje aqui ele deve abordar esse assunto, né? Obviamente, se ele for questionado, deve sim abordar esse assunto. Desse relacionamento que ele teve, essa relação comercial que ele teve com Carla Zambelli e também com outras pessoas aqui que estavam aí ao lado do ex-presidente Jair Bolsonaro.